Isto é um capitel de uma coluna romana. É, como veem, um capitel enorme. E há aqui outros. São capitéis que faziam parte do fórum da cidade que foi veja há cerca de 2000 anos. Eu hoje vou-lhes falar de Beja, mas mais neste sentido. Beja e a paz. Porque a própria palavra Beja tem a ver com paz. Os romanos, no tempo de Júlio César, instalaram-se aqui e fizeram da cidade a cidade da paz. Chamaram-lhe Pax Julia. Eu tenho aqui uma medalha cunhada em Beja que acho muito curiosa. Mostra aqui a paz que os romanos trouxeram. Está o general romano, está o chefe lusitano e os dois trocam aqui um belo aperto da mão como se fosse uma... Bem, eu não acredito que a paz do Júlio César fosse nada disso. Era a paz de Júlio. Era a paz como ele a entendia. Era acabar com a civilização que aqui havia e pôr a civilização romana. E ele isso conseguiu. Reparem, eu estou aqui no coração do Alentejo, na terra do pão. Como é que esta gente, antes dos romanos, diria pão? Não sei. Estou na terra da paz, da Pax. Como é que eles diriam paz? Não sei. Como é que eles diriam terra? Não sei. Tudo isso são palavras romanas. Nós estamos a falar um latim, é claro, um latim um bocado estragado por 2000 anos de adaptação aos velhos usos locais, mas é latim que nós falamos. Os romanos acabaram com as culturas locais. Isso foi um bem, isso foi um mal? Eu acho que é um bom tema para pensar, porque realmente a riqueza da Europa estava nas diferenças. Estava e está. O que faz a nossa riqueza cultural, faz que a Europa seja uma terra diferente de qualquer outro continente, está nesta diferença de línguas, de gostos, de critérios, de pensamentos, de filosofias. É um norte gótico, é um sul românico, é um barroco quando o norte e o sul se encontram. É isso é que é a Europa. E foi isso que na Europa Latina os romanos destruíram grandemente. Em todo caso, isso é filosofia, eu agora queria dizer isto. Da tal Pax Julia veio a palavra Beja, portanto, é, pode-se dizer, a cidade da paz. E realmente, parece que Beja estava predestinada a ser um alfobre de paz. A cidade romana foi destruída, hoje são estes cacos que veem. Durante a Reconquista, a cidade ficou praticamente deserta. Ela foi tomada e perdida e retomada e tomada outra vez e de cada vez que passava das mãos dos cristãos para os mouros ou dos mouros para os cristãos, era tudo passado a fio de espada. Isto, a cidade renasce para a sua fase nova com aquela torre que hoje é o seu emblema. Esta torre marca o renascimento de Beja, depois da conquista pelos cristãos. Ela vê-se de uma grande parte do Alentejo. Parece dizer, venham acolher-se à minha proteção, que eu estou aqui para vos defender. E realmente era exatamente essa a intenção do castelo construído por Dom Dinis. À beira das torres
foram-se construindo as casas dos lavradores e, no século XV, Beja era novamente uma povoação florescente. Uma grande figura da história de Beja é a duquesa Dona Beatriz. Também se diz muito Dona Brites, porque Brites e Beatriz são a mesma palavra. Hoje ninguém se surpreende se disser, por exemplo, que Tó e António é a mesma coisa. Bom, isso se passa com Brites e Beatriz, com Rui e Rodrigo. A infanta Dona Beatriz era neta do rei Dom João I, casou com um primo, com o infante Dom Fernando, e o rei Dom Afonso V deu-lhes o ducado de Beja. Hoje já não existe o passo onde eles viveram, que era um passo notável, aqui muito perto, mas existe o convento que a duquesa fez construir em frente ao passo. É nesse convento que estamos agora. Estou-lhes a falar dele porque é um dos edifícios mais interessantes do Alentejo. Hoje é a sede de um museu distrital, um museu muito rico e que vale a pena visitar, não só para ver o que se guarda cá dentro, por exemplo, uma extremamente rica coleção de pintura, mas para ver as próprias instalações. Estes claustros são uma beleza. Mas não é por isso, não é por ter feito o convento, que eu penso que a Dona Beatriz teve um papel notável na história de Portugal. Ela foi uma verdadeira medianeira da paz. Como sabem, na época de Dom Afonso V, nós entramos numa guerra com Castela, uma guerra cruel, sangrenta, com grandes confrontos militares. E é justamente esta Duquesa de Beja quem vai negociar a paz. Porque esta Dona Beatriz é tia da Rainha de Castela, Isabela Católica. E isso deu-lhe autoridade para conseguir estabelecer os contactos que restabeleceram a paz entre as duas nações inimigas. Paz que foi assinada na Vila das Alcáçovas. Ainda lá está o passo medieval onde decorreu a cerimónia da assinatura desse tratado. É extremamente importante. Eu espero uma destas semanas a gente vai lá e vamos ver porquê. A paz das Alcáçovas relacionam-se as terçarias de Moura. Que quer dizer terçaria? Quando há um litígio sobre uma coisa, pertence a mim, pertence a ti, nomeia-se um terceiro para ficar de posse da coisa até que se diga a quem ela pertence. Portanto, o terceiro, que é uma pessoa que ambas as partes respeitam, garante que ninguém se aproprie do objeto do litígio. Ora bem, nesta guerra que opunha sangrentamente os reinos de Portugal e Castela, negociou-se a paz, combinou-se que se casava o herdeiro do trono português com a herdeira do trono castelhano e também a pretendente ao trono de Castela com um príncipe espanhol. E enquanto esperavam pela idade de casar, punham-se em poder
da infanta Dona Beatriz, em poder de terceiro, daí a terçaria. E a infanta escolheu um espaço neutro, um espaço entre o reino de Portugal e o reino de Castela, para onde veio viver com os infantes que estavam à espera da idade de casar. É essa situação que se chama as terçarias de Moura, porque o espaço que a infanta escolheu foi a Vila de Moura. Eu vim justamente a Moura falar-lhes nisso. E é muito possível que eu esteja no próprio lugar onde a infanta residiu. E isto é um velho passo que já foi dos cavaleiros hospitalários, que tem ainda vestígios medievais. E é este largo, aqui à volta disto, isto foi a capital da paz. Bom, eu não quero dizer mal de ninguém, mas já estou a falar na capital da paz. Vejam como aqui em Moura, neste largo, resolveram comemorar isso. Puseram lá dois canhões. Um dos objetos mais curiosos que existem hoje em Moura é esta adaga. É uma arma aguçadíssima, com um gume cortante. Eu não receio ferir-me. Tem de um lado cravadas as letras que dizem Portugal, e da outra, rei, rei ainda com Y. E dizem que é a adaga de Dom João II. Eu não sei se é. Se não é, pode ser. É uma arma da época. E de qualquer maneira está ligada à história de Moura. Porque foi el rei Dom João II quem pôs termo às terçarias de Moura. Acabou com esse tratado e encontrou outra solução para o problema. Mas a razão porque esta adaga me fascina é esta. Sem dúvida que Dom João II usou ou mandou usar muitas vezes este tipo de arma. E apesar disso, era um rei amado pelo povo. Nenhum outro monarca encontrou na alma popular uma aceitação tão calorosa como o príncipe perfeito. E como é que isso se explica assim com esta adaga e outras que tais? Eu penso que a explicação é esta: justiça. El rei Dom João II defendeu sempre a justiça e foi ele quem fortemente amparou a causa das classes populares. Ele próprio dizia que isto as nações são como o mar, dão muito peixe, dão o salmonete e dão a sardinha. E ele dizia, gostava mais da sardinha, mais numerosa, e faz-se pagar por muito menos que o fidalgo salmonete. Enigma que até hoje não pôde ser decifrado é este do emblema da infanta. Estão a vê-lo na vossa frente, está lá em cima. É um Y metido entre quatro barras. As barras, se virem com atenção, são serrilhadas. Bom, o que quer aquilo dizer? O que se tem dito é que aquilo é uma espécie de lavor feminino, um bastidor, e a princesa bordou o Y de infanta. Bom, eu não acredito em nada disso, porque é claro que não é um bastidor. Se fosse o bastidor, tinha fundo, não é um bastidor. E o I de infanta também não é. Infantas havia tantas que o I não queria dizer nada.
quando a gente pensa que o tio dela, o rei Dom Duarte, também pôs o I numa moldura, está em Leiria, o I de João, de Oão, e pensa que esta mulher é neta desse João e filha do filho de João, compreendo o sentido do Y. Significa eu, Infanta Beatriz, filha do Infante Dom João e neta del rei Dom João. Dom João I, de boa memória, teve esse condão de fascinar os descendentes. Até o Carlos o Temerário, Duque da Borgonha, dizia eu venho do sangue del rei Dom João. Aquele é o I de João. Agora, as barras laterais, o que são? Bom, que diabo, eu acho que não tenho que saber tudo. Eu não sei. Não sei. São serras de serrar. E quer dizer que ela está cercada por serras. São varas de lagar a fazer peso. É toda a carga da vida. Não sei o que é. Mas isto é para vocês pensarem. Eu também não sei tudo. Todos os filhos dessa infanta, Dona Beatriz, tiveram um destino singular. O mais velho, Dom Diogo, Duque de Viseu, foi apunhalado pelo rei Dom João II. A outra, Dona Isabel, casou com o Duque de Bragança, o Duque Dom Fernando, que também foi mandado executar por Dom João II. Esta que estão a ver, Dona Leonor, é a própria mulher que casou com Dom João II, é a Rainha das Misericórdias. É uma estátua da autoria de Álvaro de Bré. Os meus telespectadores que têm passado nas Caldas da Rainha e que veem aquela rainha muito entrofada, muito aprumada, muito importante, parece um brigadeiro, acham que não se parece nada com esta, realmente não parece. Bom, qual das duas será mais verdadeira? Qual das duas será mais parecida com a rainha mártir? A rainha que perdeu tudo e a rainha que conseguiu transformar as suas próprias dores em pão para dar aos pobres. Mas Dona Beatriz teve um outro filho, Dom Manuel, esse sucedeu no trono. Foi, como a mãe, um defensor da paz. Foi ele quem reintroduziu a paz em Portugal. E é curioso, o primeiro filho do rei Dom Manuel teve por nome Dom Miguel da Paz. Bom, e venho acabar estes comentários sobre a cidade da paz junto a um lugar que nos fala menos de paz que de guerra. Esta é a famosa janela da Soror Mariana. A Soror Mariana era uma freirinha que os pais meteram em pequenina aqui neste convento e que se diz que arranjou um namoro com um cavaleiro francês. Um cavaleiro que tinha vindo para as guerras da Restauração. Era aqui por esta grade que ela lhe fazia acenos ansiosos. E lá à noite, não se sabe como, mas lá se introduzia no convento e só saía ao clarear da manhã, deixando na feirinha saudades e ansiedades que ela desafogava por escrito. Umas cartas que depois mandou para a França, um editor apanhou-as, mandou-as traduzir e publicou-as no ano de 1669 com o título Lettre Portugaise, Cartas Portuguesas. Isto tem sido muito discutido. Há eruditos que acreditam nessa história, há outros que não. Eu sou dos que não. Eu penso que para escrever assim é precisa uma longa tarimba literária. Na cultura há um longo processo que permita madurar. Não se faz um escritor de um instante para o outro. E, sobretudo, a gente lê aquilo e vê que não é prosa de mulher. Eu não sou baixista, mas não há dúvida. Os homens escrevem de uma maneira e as mulheres de outra. Não há dúvida.
aquilo não é feminino. Isto é o que eu acho. Agora, o interessante é pensar nisto. Essa edição, que representava, enfim, o inocente erotismo do tempo, teve um espantoso êxito. Houve logo a seguir edições e mais edições, foi-se acrescentando pormenores, cartas. Porquê esse êxito? Bom, é que em 1669, quem lesse aquele título, Letra Portuguesa, pensava logo, olha lá está o escândalo de Lisboa, Notícias de Lisboa, vamos ver como foi. Como foi, foi isto. É que a rainha de Portugal, que era uma francesa muito bonita, prima del rei Luís XIV, o rei Sol, tinha dado em Lisboa um escândalo dos diabos. Tinha vindo para a rua a gritar, que o rei que não era capaz, que não tinha feito, que não sei o quê, que não sei o quê. O rei não, mas o irmão do rei sim, em suma, meteram o pobre do rei, que era um desgraçado, Afonso VI, meteram numa espécie de cadeia e ela casou com o cunhado. Bom, imaginem o escândalo que isto deu. Isto passou-se com uma prima do rei Sol. Mas quem é que em França, nessa época, podia publicar qualquer coisa que de longe ou perto colidisse com o prestígio fascinante de Luís XIV? Creio que isso explica a espantosa procura que tiveram as tais cartas idas de Portugal. Bom, mas não foi por isso que eu vim aqui. Foi porque falar de paz implica falar de guerra. Há certos sofismas que se dizem e que ficam a fazer parte da memória de todos, da cultura coletiva, e em que depois as pessoas nem refletem, e são perigosos. Costuma-se dizer em latim, si vis passam para bellum. Isto tem quase todos os quartéis. Si vis passam para bellum. Se queres paz, prepara-te para a guerra. Isto anda a ser dito há mais de 1000 anos. E por isso, para preparar a paz, fazem-se grandes bases, fabrica-se armamento nuclear, sacrifica-se da receita dos povos uma grande parte em armamento e munições, que depois serve para deitar fora, porque si vis passam para bellum. É tempo, isto já, estes erros que metem na cabeça das pessoas, mas que acabam por conduzir as suas ações, vêm de longe. Houve um grande filósofo, o Bacon, que escreveu sobre os ídolos. Ídolos são falsas divindades a quem se presta culto como se fossem verdadeiras. Estas falsas verdades que se repetem como se fossem evidências estão na origem de muitos dos erros do comportamento humano. Penso que é a altura de emendar e de dizer si vis passam, para passam. Se queres a paz, prepara a paz. E preparar a paz não é fabricar armamento nem instalar bases. É amadurecer as consciências, preparar as pessoas para a reflexão crítica. Isto é um bom tema para a vossa reflexão crítica, ver se as tais cartas da Sora Mariana serão uma verdade ou se apenas uma fraude.